Vocês não querem casar? Para tu seres a menina das alianças, é? Sim. Ou vocês não querem ter filhos? Ontem estavas a dizer que não querias irmãos. Mas é estranho, porque eu quero, mas não quero. Só tens que decidir. Eu quero porque eles são fofinhos, mas não quero porque eles são chatos ao fim do tempo.